Hoje é dia de testar o Skill Up Guide que veio com os lançamentos de novembro e ele sugere um combo interessante que seria o Rhino Horn 560P, basicamente o combo do Leon Claw. A gente tem aqui, portanto, esse combo aqui, o Rhino Horn 560P, vai enfrentar um deckzinho 3-on-3 novo, hein? Quero testar combos novos contra esse cara hoje. O primeiro combo continua sendo um Night Lance, mas eu alterei para um 560HT. Tô curioso pra testar. Rhino Horn de equilíbrio. Os contra-ataques podem ser potentes. Vamos ver esse Night Lance com High Taper também. Que tem um padrão bacana aí pra pegar na Streamline. Ele funciona muito bem. Aí já começa um belo contra-ataque. E o Rhino Horn tanca, hein? Tá 1-0 na resistência. Combo super compacto do Rhino Horn. Me agrada muito. Olha só a movimentação desse Night Lance. Que coisa linda. Combo interessante aqui, o 5 para ele resistir um pouco mais. High Taper parece mais equilibrado, melhor para lançar, então decidi testar. E vai ser na resistência, temos um empate, 1-1, né? Boa, Rhino Horn. Olha só, uou! Night Lance não perdoa. High Taper, eu gostei muito de lançar. Parece muito mais equilibrado que o Taper padrão, eu não sei porquê, mano. Especialmente com essa combinação do 560. 2-1. Seja um dia pra testar vários combos. Mesmo que a estrela seja... Uou! O Rhino Horn que consegue acelerar um pouco ali na Extreme Line. Night Lance não consegue acertar muito bem. Agora sim, ele desestabiliza muito fácil o Rhino Horn. É incrível isso. Muito provavelmente pelo Night Lance ser mais alto. 3-1. Curioso, né? O Night Lance sendo um pouquinho mais alto. Ele... tira muita estabilidade do Rhino Horn. Linda aceleração. Ih, rapaz! Empatando o jogo 3-3 com o over aqui. Interessante do Rhino Horn. Vamos ver se ele mantém aqui as suas imprevisibilidades. Rhino Horn acelera muito. Pi segurando bastante. Rhino Horn segurando os impactos, mas está muito inclinado. Problema, hein? Vamos ver se... Ih, olha aí, raspou demais o Ratchet do Night Lance, que tá inclinado numa posição bizarra. Mesmo assim, ele vence. Taper tem um padrão interessantíssimo quando você lança um pouquinho inclinado. O segundo é um combo que eu adoro, que é o Drandagger Stock, 460 Rush. Vamos ver como ele se sai contra o Rhino Horn, que é de equilíbrio, tem uns contra-ataques interessantes. Rush é incrível, né? Que paulada, meu amigo. E o contra-ataque também foi lindo, hein? Rhino Horn desestabiliza muito fácil nesse combo. Tá 1-0 pro Drandagger. Curioso ele desestabilizar tão fácil assim. Ok, num padrão super agressivo, o Rhino Horn consegue mandar pra over o Drandagger de uma maneira linda. Linda, simplesmente. 2-1. Vamos lá, Rhino Horn. Drandagger ao ataque, como sempre. Pancada, hein? Drandagger é potente nas pancadas. Mas desequilibra muito fácil. Na verdade, os dois desequilibram muito fácil. E aí, problemas pro Drandagger, que tem menos resistência. Ok, calando a minha boca, como de costume, os meus bays adoram fazer isso. 2-2. Beleza. Rápido. O Drandagger é rápido e sobrevive um overfinish ali. E aí? Quase um extreme, mas foi por quase nada. Mas ó, o quanto ele desequilibrou o Rhino Horn. Vai ficar pra resistência. 3-2, Drandagger. O contra-ataque do Rhino Horn foi bom, mas não o suficiente pra desestabilizar a velocidade do Drandagger. Que vence por resistência, desestabilizando o oponente. O último combo é um teste mesmo. Vamos ver se o Hell's Chain 580 Ball vai se sair. Uma possível evolução do combo anterior que eu utilizava para o Hellscythe. Estou curioso. Bora, Rhino Horn. Lindos impactos, mas o Hell's Chain, por estar mais alto, consegue se defender muito bem. Ele também tem uma estabilidade insana. Olha aí. Simples assim, ele vence na resistência e continua super estável. É incrível esse combo.
Nossa, o Hell's Chain é super agressivo. Mesmo com ball. Extreme, é isso aí? Uau! Rhino Horn, que é isso? Mandando pra Extreme desse jeito, sem aviso prévio? Caramba! Marcando aqui, então, 3 pontos, tá 3-1. Impressionado pelo Rhino Horn, hein? Sinceramente. Que pancada do Hell's Chain. Tava acelerando bem na hora. Lindo golpe. Vamos ver se ele consegue tirar a estabilidade do Rhino Horn, que quase consegue um Extreme de novo. E na resistência. Rhino Horn é bem impressionante. Mas eu quero fazer um bônus aqui. Vamos adicionar o clássico Hell Scythe 380. Só pra gente ver como ele se sai. Fica como extra. É o site que gosta de desestabilizar os oponentes graças aos smashes. Vamos ver se o problema do Rhino Horn é mesmo a sua estabilidade. É, ele parece inclinar muito facilmente. Que é curioso, né? Porque ele deve ser um pouco mais equilibrado. Smashes devem funcionar muito bem. E vai ser um ponto na resistência para o Hellscythe. Exatamente. Olha o Pi, super agressivo. Point quando tá no Extreme Line também não perdoa, né? Mas o Hellscythe aguenta bastante as investidas do Rhino Horn. Quem tava curioso com o Rhino Horn um pouco mais agressivo também já pode verificar sua performance contra um combo que é realmente bom no competitivo. 2-0. Uau, poderia ter conseguido um burst ali. Rhino Horn atingiu por baixo o Hellscythe, foi interessante. Essa acelerada tira muito da resistência dele, mas ele tá tentando derrubar o Hellscythe só porque não consegue com eficiência, hein? Os smashes prejudicam muito. 3-0. Por cima! Rhino Horn busca ali um ataque diferenciado, mas acho que prejudicou mais ele mesmo. E aí, vai ser um 4-0 na resistência, aparentemente, porque a estabilidade do Rhino Horn não é muito boa contra os smashes do Hellscythe, que continua sendo um monstro. De qualquer forma, o veredito para esse Rhino Horn é que ele é mais ou menos. Talvez com uma flat ele se saia melhor, a gente pode testar isso futuramente. A questão é que ele é interessante para dar contra-ataques. E contra os combos que a gente experimentou hoje, ele até se deu relativamente bem, teve um saldo positivo, mas também eram combos muito experimentais. Quando a gente põe em jogo um combo verdadeiramente competitivo, ele acabou apanhando um pouco, né? Mas eu gostei bastante de testar. As sugestões que a Takaratomi tem dado para combos em Beyblade X são infinitamente superiores às sugestões que davam para Burst. Isso me deixa mais seguro de que eles estejam realmente proporcionando experiências muito mais competitivas para os seus consumidores. Espero que você tenha curtido, não esquece de deixar um gostei aí e se inscrever no canal para vídeos todos os dias. A gente se vê numa próxima. Até lá!